aquela camisa do namorado, marido ou pai? Então, menina, use a criatividade e arrase no look. Bom, gente, para começar é muito simples. Vista a camisa de trás para frente e deixe de 2 a 3 botões abertos nas costas. Na frente, essa parte da gola você dobra para dentro e vai ajeitando até ficar certinho. Pegue as mangas e amarre atrás para esconder o top. Dê 2 nós e pronto! A camisa do namorado virou o seu novo vestido. Você pode usar assim soltinho ou fazer o acabamento do look com cinto. E aí, curtiu? Agora se joga no guarda-roupas do seu bofe e pegue todas as camisas emprestadas. Mais dicas no blog ericokazaki.com.br.